E aí pessoal, tudo bem com vocês? Tianine aqui da Targa Tecnologia e dessa vez eu vou fazer mais um unboxing, né? Dessa vez aí do microfone da Sony, né? O microfone que eu comprei é aqueles microfone que você coloca na camisa, eu esqueci o nome deles, pra poder gravar ali melhor, né? Lapela, microfone de lapela. Então, comprei ali no Mercado Livre, estou abrindo agora a embalagem. Vamos ver se está tudo certinho, né? Aí eu já mostro pra vocês aqui. Olha lá. Embaladinho ali tranquilo, né? No plástico, olha só. Essa aqui é a versão, acho que, digamos, antiga, né? Mas olha só. Microfone de lapela. Esse modelo aqui é o... Não sei, será que é esse aqui? É esse S3? E... Vamos lá, vamos abrir aqui que eu quero ver direitinho. Aí daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês a diferença, né? A qualidade do áudio dele, digamos assim. Vou gravar com a minha câmera, com a câmera apontada para mim usando o microfone da própria filmadora, né? E eu usando esse microfone aqui. Olha só, é bem pequenininho, tranquilo aqui. Pera aí que eu tô com uma dificuldade aqui para tirar ele. Aí. Prontinho. Olha, aqui de primeiro eu posso dizer que essa corda aqui, esse fio, é fininho, ele parece bem frágil, tá? Vai ter que ter cuidado com ele, que ele parece bem frágil mesmo. Fininho. Ó, o som é estéreo, né? Dos dois lados aqui, como vocês podem ver. Aí prende ali na camisa, né? E usa ele ali tranquilo. Eu vou gravar daqui a pouquinho para vocês verem a diferença do áudio, certo? Então até daqui a pouquinho. E aí pessoal, então é o seguinte. Esse áudio que vocês estão ouvindo agora é da câmera, da filmadora que eu tenho, né? Ela tá mais ou menos cerca de 60 centímetros, 65 de distância de mim, né? Vocês podem ouvir aí o áudio, né? Tranquilo. E agora, o som que vocês estão ouvindo é do microfone de lapela, né? Da Sony, que tá bem aqui, ó. Vocês podem ver. Então essa é a diferença de áudio, né? Julguem vocês, voltem ali para ver se é melhor esse ou aquele. E é isso aí, né? O que eu queria mostrar. Falou para vocês.